Vamos lá. Cametá e Remo fizeram amistoso no Parque do Bacurau. O Leão até saiu na frente, mas acabou levando empate nos minutos finais da partida. Em clima de carnaval, o torcedor cametaense aproveitou o domingo e deu aquele jeitinho de ver o jogo amistoso entre Cametá e Remo. O Leão foi logo para cima com Soares, que arriscou de longe e passou pertinho do gol de Pedro Henrique. Pablo Roberto cruzou na medida e Soares colocou no cantinho de Pedro Henrique, que fez milagre. O Mapará respondeu no cruzamento de Léo Pará. A zaga azulina não tirou e na sobra Alexandre mandou um chutaço. 3 minutos depois, a arbitragem viu o goleiro Pedro Henrique derrubar Diego Tavares dentro da área. Pênalti. Ícaro cobrou e abriu o placar. Remo 1 a 0. O Cametá quase empatou depois que Christian mandou no jeito para o Léo Pará, mas Vinícius fez uma defesaça. Em cobrança de falta, Tyson arriscou e Vinícius estava atento. No segundo tempo, o Remo assustou no cruzamento de Rony para Rodriguinho. Pedro Henrique encaixou na defesa. O castigo do Leão veio nos acréscimos do segundo tempo. Rian cobrou falta na área e Rogerinho deixou tudo igual. Final de jogo, Cametá 1, Remo também 1. Infelizmente ali no final tomamos um gol, claro que a gente está chateado, mais uma vez no placar na frente, o jogo controlado, a gente toma um gol de bola parada, mas isso nos serve como aprendizado, nos serve como é que a gente vai trabalhar para quando se iniciar o campeonato, a gente estando na frente do placar não tomar mais esse tipo de gols que acaba cedendo um empate ao adversário ou até mesmo uma derrota. 3 jogos, 3 empates seguidos do Clube do Remo nessa série de amistosos e com problemas no final das partidas, né? O Remo acaba ficando muito desatento e acaba tendo desempenhos defensivos que levam ao gol dos adversários. Foi assim contra o Bragantino e agora contra o Cametá. Então, nessa fase de testes, o Remo tem que procurar melhorar esse aspecto defensivo e destacar o Soares. O Soares entrou no jogo desde o começo, foi titular e... avaliando o time do meio campo nas últimas partidas que o Remo fez, o Soares foi muito bem. Acho que é um jogador que deve ser titular nesse time do Remo para a sequência aí de jogos amistosos ou quando a bola rolar no Parazão. Certo.